E aí, pessoal, tudo bem com vocês? O meu nome é Matheus e sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal King Games MCS. E no vídeo de hoje eu estou trazendo para vocês um novo detonado aqui para o canal, o Super Bomberman 2, que é um jogo exclusivo para Super Nintendo. E eu estou jogando numa ROM traduzida, tá? Como vocês estão vendo aqui, as legendas, né? E a tradução foi feita por esses caras que estão aqui embaixo, né? Lá no menu. E esse jogo possui 5 mundos, né? Ou seja, eu vou fazer em 5 partes, tá? Porque esse jogo é bem curto, tá? Dá pra zerar bem rápido. E esse detonado eu gosto de chamar com um mini detonado aqui pro canal, tá? Que são detonados que são bem rápidos de fazer, né? Em poucas partes. E dá pra fazer de boa, né? Esse detonado. Bem, a mecânica é a mesma do Super Bomberman 1, tá? Só que como vocês estão vendo, os gráficos melhoraram bastante, né? Comparado ao Super Bomberman 1. Estão bem melhores mesmo. E a mecânica também, tá, pessoal? Eu não lembro se tem algum item assim particular que tem aqui, não tem lá. É porque há um tempão que eu não jogo o Bomberman 1, né? O Super Bomberman. A última vez que eu joguei ele foi quando eu trouxe aqui pro canal o detonado dele. E eu trouxe o detonado dele em 2013, então olhem só quanto tempo que eu não jogo ele, né? E esse jogo também já faz bom tempo que eu não jogo, tá? Na verdade eu joguei ele, né, antes de fazer o vídeo aqui, tá? Eu zerei ele antes de trazer o detonado, porque eu não quero morrer tanto assim, né? Porque fica muito chato o pessoal vendo você morrendo, né? Isso não atrai muita pessoa de assistir o vídeo. Então, eu resolvi fazer isso daqui, né? Bem, já estamos na segunda fase. Vamos explodir aqui as bombas. Pra liberar aqui novos itens, né? O limite de bombas que você pode carregar são 9, tá? Como mostra ali em cima. Limite de bombas ali. Eu tô com 5 e 3 lá de fogo, né? Que aumenta, né, o tamanho da explosão da sua bomba. Se eu não me engano, são 9, tá? É porque eu sempre esqueço aqui. Eu lembro que 9 é de um jogo aí do Bomberman. Só que eu não lembro se nesse aqui também é assim. Eu acho que é, mas tudo bem, né? Passamos aqui. Bem, eu não sei quando eu vou enviar esse vídeo aqui, tá? Porque eu tô gravando no começo do ano. E eu espero que esse ano seja muito bom pro canal, tá? Porque vou trazer muitas coisas novas aqui pra vocês, tá? E também tentar inovar, né? Principalmente por causa das teorias que eu trouxe no final do ano passado, né? Que eu voltei, né, com o canal. Por causa do Enem que eu tava fazendo ano passado. Tava bem ocupado mesmo. Não tinha como focar em duas coisas ao mesmo tempo. Mas deu tudo certo lá. Agora eu vou voltar aqui pra você, pro canal, né? Pra mostrar pra vocês os games. E também os meus games, né? Porque nesse ano eu vou começar a estudar jogos. E vamos ver como é que é, né? Eu não sei como vou mandar esse vídeo, mas provavelmente eu devo ter começado já a estudar. E se vocês quiserem que eu mostre pra vocês um pouquinho, né, do que eu aprendi, escrevam aí nos comentários, né? Quem sabe eu posso fazer tutoriais assim meio que básicos, né? Porque eu ainda tô aprendendo, né? Bem, essa fase aqui é bem rápida mesmo, tá? É só vocês jogarem uma bomba lá e explode tudo. E vocês viram que tinha uns inimigos aqui com cara de bombas. Que eles explodem, né? Se eles, se eles ficam perto de você, tá? Bem, estamos na quinta fase. Estamos terminando, tá? São 6 fases, tá? Eu tô tirando do chefe, tá? Ou seja, se você conta com chefe, são 7 fases. Mas essas fases são muito rápidas, tá?
Esse jogo dá pra você zerar em 40 minutos se fizer um speedrun assim. Não, na verdade, se você jogar normalmente e não morrer, né? Você zera ele em 40 minutos. E, se for speedrun, provavelmente uns 30 ou 20. Eu não vi o recorde desse jogo, então eu não sei. Mas o jogo, comparado ao Super Bomberman, o primeiro, esse é bem mais fácil, tá? Muito fácil mesmo. E eu espero que eu não morra, tá? Nesse detonado. Se eu não morrer, vai ser muito bom aqui. Mas eu tenho que tomar cuidado, né? Porque tem muitas trollagens nesse jogo. Você tem que destruir esses interruptores para abrir as portas, tá? Eu não expliquei isso, mas eu acho que vocês já entenderam, né? A mecânica do jogo. E dá pra jogar de 2 também, tá? No modo aventura. E de 4 no multiplayer lá, onde você luta com todo mundo. E é isso que eu gosto do Bomberman, o multiplayer, viu? Que é muito bom mesmo. E eu gosto também do Bomberman porque ele é um jogo simples também. Ele pode ser simples, mas as mecânicas dele são muito boas. E nem sempre jogo simples quer dizer ruim, tá? Porque um exemplo disso é o Flappy Bird, né? Há muitos anos atrás, vendeu muito aquele jogo. E era um jogo simples. Então, se... Isso é uma dica pra criar jogos também, tá? Se você tem uma ideia assim, na sua cabeça, mesmo que você ache que seja ruim, é melhor você botar no papel, ver no programa e tal, e ver se fica bom aquilo, tá? Não deixa isso só na sua cabeça. Vê se dá certo a sua ideia. Isso é muito importante. Mas passamos aqui e vamos enfrentar o chefe aqui, que é o Bomberman Azul. A bomba dele, pessoal, ele atrai, tá? Ele tem meio que um imã. Que quando você fica longe, a bomba é atraída por você. Pra você, né? Aí ela destrói perto de você e você perde dano ou morre. Você perde dano quando você pega uma estrelinha lá que te dá meio que uma invencibilidade quando você toma dano. E eu gosto muito desse item, tá? E ela não dura em apenas uma fase, tá? Ela pode durar o jogo todo se você não tomar dano. E beleza, conseguimos derrotar ele. Só que não, tá? Porque sempre nesses chefes aqui do Bomberman 2... Ele tem uma fase 2 que eles usam meio que... É que nem o... no Power Rangers, né? Que você enfrenta o chefe, né? No tamanho normal. E depois você enfrenta ele no tamanho gigante. É mais ou menos isso. E depois eles explodem. É isso aí. E uma dica pra você derrotar, pessoal, é o que eu tô fazendo aqui, ó. Você aperta o botão de bomba e segura pra você ficar segurando, né? Segurar o botão pra segurar a bomba. E não solta, tá? Porque ela explode sozinha. Bem, era isso que eu queria mostrar pra vocês, pessoal. Não se esqueçam de clicar no gostei, dar um favorito, se inscrever no meu canal. Ativem o sininho pra receber todas as notificações. Vão pro meu blog pra saber as notícias do mundo dos games. Vão pra minha fanpage e o meu canal de animações, que em breve vai ter o Sonic Batalhas Interdimensionais. Então é isso, até mais, tchau e comenta. Fui!